Comecei a tocar há 9 anos. Mira é um instrumento muito espiritual, que antigamente tocava-se em cerimónias fúnebres, ritos de iniciação, cantos corais. Aprendi a tocar mira com um amigo meu zimbabueano. Eu sempre passava da rua dele onde vivia. Ele sempre tocava, eu não tinha nenhum interesse, mas um dia eu fiquei para ouvir ele, então. Ele bateu-me psicologicamente, espiritualmente. Eu saí dali, fui para casa e fui sentar, fui refletir o que eu fiz os meus 17 anos atrás. O que eu fiz? Eu não sabia dizer o que eu fiz de verdade. Mas comecei, preparei, fui a Zimbábue, fui comprar uma mbira, Zabadzim, que é esta mbira aqui, Zabadzim. Fui comprar esta mbira, fui aprendendo a tocar, ele foi me dando umas dicas. Aprendi a tocar, fui aprendendo, com mais tempo a jogar. Então, depois de um momento, resolvi montar um grupo, que eu tenho um trio, que já um trio, meu trio já está desde 99. Desde 99, que é composto de 3 elementos, que é o Zabadá, a Fina e o Nyarira, que sou eu, né? Bakurue, bakurue, panorira, bakurue, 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 iaho andendiende, iaho andendiende, iaho andendiende, iaho, Este instrumento chama-se Mbira Zabadzim. Este instrumento está afinado a Fá e este instrumento é de Moçambique. É de Moçambique, né? Toca-se na Beira, toca-se em Tete, Cabo Delgado, por aí, Manica. Então vamos para Zimbábue, né? Vamos apanhar já os Shones. Os Shones defenderam o instrumento, afirmaram o instrumento, né, como mbira, como praticamente de origem zimbabueana. Todo mundo, quem vê tocar mbira, diz que esse instrumento é zimbabueano, mas o instrumento não é zimbabueano. A originalidade desse instrumento é de Moçambique. Então os zimbabueanos defenderam o instrumento, afirmaram e tocavam eles em danças guerreiras, quando travavam as guerras com os inimigos, né? Este instrumento é feito com aço, pregos de aço, são martelados os pregos, ficarem achatados, ficarem assim, estilo uma colher. Então é organizado com uma lima as teclas. Então quando vais metendo as teclas, vais ouvindo a tonalidade, dó, dó, ré, então. Povos de tonalidade, então, depois tens de ter uma mbira com base, para poder esperar um bocadinho na mbira. Só sem, podes conseguir, mas não vai estar no ponto dela. Vou ver esta parte aqui. Vou ver aqui. Aqui também. Pode ter as partes aqui. Faço pelos jovens, que valorizem instrumentos tradicionais, porque os instrumentos tradicionais são muito ricos, não têm limites, é sem limites. Então, os jovens podemos misturar esse instrumento com guitarra baixo, uma bateria, com hip hop também, podemos tocar a mbira com jovens ali, reparem. É para poder fazer muita coisa com a mbira.